Brasil, que é para ter cumprimentar. Para meus amigos brasileiros. Como a mãe desde muito tempo. Todos os cantos do meu cu, maconha. De uma recuperação de vibrador, maconha. Pênis colocado do meu cu, maconha. Sua mulher era uma puta, maconha. Um adesivo. Puta. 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 Ah, não, tô sem cu. Tô cu. Que meu puta. Que meu puta. E desejar um par do cu. Como a Dilma Rousseff, aquela puta safada.